Há 49 anos, trabalhamos para oferecer o melhor em tecnologia, acolhimento e atendimento. O Serviço de Neurocirurgia do Hospital Vera Cruz foi fundado em 1983 e conta com o suporte de CTI adulto de 10 leitos, 13 leitos de CTI neonatal e pediátrico, serviços de ressonância magnética, tomografia computadorizada e hemodinâmica de últimas gerações, hemodiálise, oncologia, eletroneuromiografia e uma hotelaria premium. O Vera Cruz Hospital situa-se em Patos de Minas, capital do milho, cidade polo regional em educação, agronegócio e serviços médicos da região do Alto Paranaíba. É o 20º IDH do estado e encontra-se em situação geográfica privilegiada, distando equalitariamente 400 quilômetros da capital do estado e do país. O Serviço de Neurocirurgia do Vera Cruz conta com os cirurgiões Dr. Teotônio Biar Tobias França, fundador e chefe do serviço, atuando em Patos de Minas desde 1983, e o Dr. Thales Henrique Caixeta, que agregou a equipe em 2006. O grupo também conta com o suporte do Serviço de Neurologia Dr. Diogo Mendes França, Neurologia Clínica e Intervencionista, Dra. Laura Mendes França, GA, Neurologia Pediátrica. Além disso, temos o suporte clínico e intensivo Dr. Rony Tobias França, Clínica Médica, Dr. Lucas do Couto Matos, Clínica Médica, Dr. Marcos Gonçalves Pereira, coordenador do CTI Adulto, Dr. Vinícius Pereira Santana, coordenador do CTI Neonatal e Pediátrico, Doutora Alessandra Carolina Borges Pereira, coordenadora do CTI Neonatal e Pediátrico. O Serviço de Neurocirurgia do Vera Cruz Hospital realiza inúmeros procedimentos neurológicos de alta complexidade, atuando nas áreas de cirurgia de trauma, doenças cerebrovasculares, oncológicas, coluna vertebral. Destaca-se o emprego de recursos tecnológicos como neuronavegação, monitoração neurofisiológica transoperatória, cirurgias de craniotomias acordadas, cirurgias endovasculares, microcirurgias endoscópicas intracranianas, cirurgias estereotáxicas e cirurgias de coluna vertebral. Vera Cruz Hospital, excelência que salva vidas.